Fala, fiotes! Eu sou o Kalil e bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Gamer Lil Games. A primeira pergunta que eu vou fazer pra vocês é a seguinte: estamos ou não estamos cumprindo com a avalanche de vídeos que havíamos prometido, né, meu? Só hoje foram praticamente aí 7 vídeos em seguida e espero que vocês, de verdade, estejam curtindo, caras. Eu quero que esses vídeos, né, ajude vocês, ajude cada um de vocês a buscarem coisas interessantes no mapa e não só ficarem aí passeando sem rumo, tá ligado? De verdade, comentem se vocês estão curtindo. Enfim, o vídeo de hoje em Assassin's Creed Valhalla, eu trago pra vocês finalmente o traje dos ocultos. Isso mesmo! Como eu falei, né, já aqui no canal, os ocultos vieram junto dos romanos pra Britânia e lá eles ficaram por muito tempo até que foram obrigados a sair. Eles foram embora, mas deixaram 6 sedes escondidas pelas regiões e em cada uma delas podemos encontrar peças para formarmos esse traje lindão que vocês estão vendo aqui. Se você quer saber como conseguir cada peça do traje, como localizar cada sede, fica tranquilaço, tá? Na descrição desse vídeo eu deixo o link para cada vídeo separado que eu já postei aqui no canal, explicando a localização exata no mapa e como buscar essas peças, essas sedes, tá bom? Mas antes, vamos conhecer o traje em si, beleza? Contemplem o charme e ao mesmo tempo a ousadia desse traje. Eu digo isso porque, meu, de oculto ele não tem nada, né? É impossível você não notar alguém na rua usando isso aí. Mas tá muito bonito, vai, convenhamos. Começando aqui com as calças dos ocultos, a calça, né, dos ocultos de nível impecável, né, da classe impecável. Ela tem ali seus atributos numéricos, vocês podem ver. Tem ali as barrinhas nela, né, como ela é de classe impecável, ela tem 7 barrinhas para você melhorar. O atributo do conjunto completo, pessoal, é o seguinte: ele aumenta o dano de assassinato ao se agachar e evitar detecção por 10 segundos. E claramente esse traje é um traje para você que gosta de jogar na mocó, né? E olha lá, o segundo atributo é o aumento adicional de dano quando você faz disparo na cabeça. Isso é ótimo! Sem contar que ele já vem nativo aí com 2 slots vazios para você poder colocar suas runas, tá? Os próximos itens, pessoal, eles são todos de classe superior, menos a arma, tá? São tanto o torso, o capuz, né? As luvas, como a gente tá vendo aqui, a máscara, são todos de nível superior, ou seja, um nível abaixo do impecável, que é a bota e a adaga. Os atributos são praticamente o mesmo, né? Porque faz parte do conjunto, só muda ali os atributos numéricos. Eu vou passar devagarzinho cada um para que vocês possam ver de boa, anotar caso queiram, e possui só um espaço de runa, beleza? Por fim, aqui, a garra de Sutung, que é a adaga de classe impecável que faz parte desse conjunto, tá? Assim como as botas, ela também tem 7 barrinhas para melhorias, e o seu atributo nativo é aumentar o dano crítico após cada acerto em até 10 vezes. Mano, você vai querer essa adaga sim, eu não tenho dúvidas, né? Por ser de nível impecável, ela também tem 2 espaços vazios para que você possa cravar as suas runas e assim melhorar o seu equipamento. Ó, na moral mesmo, todo o traje, pra mim, cara, na minha opinião, é muito bonito. Todos os detalhes, né, as colorações, até mesmo ali, né, na túnica lá embaixo, o formato em V, como era, né, dos assassinos antigos, dos ocultos e tal. Muito legal, uma homenagem bacaníssima.
Caras, assim, vocês viram, né, como eu já falei agora há pouco, que alguns das peças vieram em nível impecável e outras em nível superior. E eu falei, caramba, mano, será que tá certo isso? O que eu fiz? Eu fui lá no Gunnar, que é o ferreiro do nosso assentamento, né? E melhorei as peças pra ver se mudava de aparência. Não, galera. Não muda de aparência, tá? Eu consegui elevar algumas peças pro nível impecável e até pro nível mítico, que é o top do top nesse jogo, que é o com fundo douradinho e tal, né? Mas não. Então já conseguimos com isso desmistificar aqui uma coisa. Todos os trajes e todas as armas disponíveis no jogo para você poder pegar, as normais, né? Você consegue sim mudar a aparência dele. Porém, os trajes especiais, como esse aqui, entendeu? Eles têm aparência única. Você consegue, sim, aumentar a classe dele, colocando novas opções para runas, aumentando, sim, o dano, os atributos, colocando mais barrinhas de melhoria e tal. Mas a aparência em si desses trajes especiais não mudam, beleza? Cara, a daga em si eu achei bem legal, bem diferente, né? Eu não tinha testado ainda no jogo essa classe de arma e eu fiquei encantado, cara. Porque, meu, assim como nos jogos anteriores, é muito rápido, né? O personagem é muito rápido e eu curti demais as animações de ataque. Olha isso, cara. Meu, é só furada no bucho. Legal, cara. Legal. Super aprovado. Gostei e vou usar bastante. Não vou dizer que nas incursões, mas pelo menos nas mocós, né? Eu vou tentar utilizar assim. Caso algum inimigo me veja, deixa a Hidden Blade de lado e vamos com essa adaga garra de Sutum. Galera, é isso, tá? O vídeo é bem curtinho mesmo, eu queria só mais mostrar, né, esse traje pra vocês, como ele é belo e com certeza vale a pena vocês irem atrás, até porque é um traje único no jogo, tá? Volto a dizer, caso você não tenha visto os vídeos separadamente que eu já postei aqui mostrando como conseguir cada uma dessas peças, fique tranquilo, repito, olha na descrição, todos os links estão ali. Não se esqueça de deixar aquele like marotíssimo, não só nesse vídeo, mas nesses outros vídeos também, que ajuda muito o trabalho que a gente faz aqui, tá bom? Gratidão eterna pra vocês, galera. Não se esqueçam de me seguir nas redes sociais, principalmente lá no Twitter, onde eu sou mais ativo. A galera do Telegram tá te esperando, os links todos na descrição também. Um forte abraço, tudo de bom, fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Valeu!